vez, perto do riacho. Vou dar uma olhada. Ok. Deve ser dela. Deve ser aqui que ela vem buscar água. Menina esperta. Fica fora da rua, só sai à noite. Com frenéticos por aí, mas é mais fácil de se esconder. Reapers do caralho, nenhum de vocês vai sair daqui vivo. Tô falando, eu vi uma menina, cara.
casa tá trancada. Como é que ela entra e sai? Uma escada. É isso aí. Só preciso colocar aqui. Beleza, menina. Onde se escondeu? Não precisa ter medo. Eu não vou te machucar. Você tá sozinha? Tem mais alguém com você? Ah, cara... Ok. Esse é o seu quarto. Que legal. Essas coisas são suas? Não! Lisa. Beleza. Calma. Isso é meu! Eu ganhei na ginástica. Devia ter ficado em primeiro, mas a Miss King roubou. Lisa! Lisa, tá ouvindo os tiros lá fora? Aqui não é seguro. Então, se nós... na escola. Minha mãe ligou e disse pra voltar já pra casa e não parar. E eles iam estar aqui me esperando. Íamos fugir juntos e... Eu cheguei e tinha um recado dizendo que eles foram com os homens e... Eu não sabia o que fazer, então... Então eu me escondi e... Eu não sabia o que fazer. Tudo bem, tá legal, tá legal. Lisa, perto daqui tem um acampamento. E você precisa vir comigo até lá. Tem pessoas lá. Tem pessoas que eu conheço. Eu não vou mentir, é um acampamento que você vai ter que trabalhar pra comer. A vida não vai ser fácil, mas pelo menos você não vai morrer de fome. Não! Minha mãe vai voltar pra me buscar. Beleza, ok. Essa aqui é sua mãe. Você disse que ela não voltou pra casa, né? Então, ela pode estar no acampamento. Minha mãe está no acampamento? Ela está. Eu sei que ela está. Ok. Fica perto. Os homens armados. Eles ainda estão por aí? Não, muitas pessoas doentes. Lisa, fica atrás de mim. Saxi. Não pode ficar. Precisa mexer.
Vamos! Cuidado! Precisa ir. Corre, se esconde. A gente não pode ficar aqui. Anda, sobe. Temos que ir. Eu não sei, não. Anda, menina. Temos que ir. Oh, ok. Aí, qual é o seu nome? Deacon. Meu nome é Deacon. Lisa. Lisa, como você sobreviveu aqui sozinha por tanto tempo? Você não vai te conversar muito, né? Meu pai é um caçador de pedras. Ele me trazia pra cá pra procurar geodos de Ágata. Geodos de Ágata? O quê? São pedras, mas quando você corta no meio, são bem bonitas por dentro. Ok. Parece incrível. A gente ia pra toda parte. A cratera Belknap, o fluxo de lava e a cratera Black. Todos os lugares. Você acha que ele também tá no acampamento? Eu não sei, moça. Você ouviu? Eram homens muito malvados. Entendeu? Sim. Fica aqui, procura um lugar pra se esconder. Não sai até eu te chamar, ok? Tá, ok. Beleza, seus eu filhos da puta. Cobertura. Vamos começar. Pega todo mundo! Ele matou eles! Pega ele! Pega ele!
Lisa! Menina! Pode sair, tá seguro! Anda, pode subir. Você tá bem? Sim, sim. Eu acho que quero ir pra casa. Não, o acampamento. Você vai ficar segura lá, você vai ver. Ai, ok. Eu vou te fazer uma pergunta, Lisa, e preciso que você pense bastante. Alguns dos seus vizinhos, eles tinham alguma arma, sabe? Tipo, pistolas, rifles, coisas do tipo? Não. Uns homens vieram e levaram tudo. Homens? Eram parecidos com os homens do túnel ou usavam uniformes, tipo... tipo o exército? Tipo o exército. Mas eles estavam bem sujos e tinham umas bandeiras que fizeram sozinhos. Milícia do Condado de Deschutes, eu acho. Não lembro. Tinha mais alguém com eles? Mulheres? Crianças? Eu não lembro. Ok. O Tommy deve lembrar. Tommy? Tommy Strickland. Meu melhor amigo. Mas ele foi embora. Foi se esconder com o pai dele. Se esconder ou não? O pai dele construiu um abrigo nuclear e colocou um monte de coisas lá. Mapas, comida, água, armas. Sabe, essas coisas. Ok, ok. Você sabe onde fica? Não. Eles queriam que eu fosse com eles. Mas eu sabia que minha mãe e meu pai iam voltar. Beleza, é aqui. Chegamos. Então, fica comigo. Ok. Ora, o que temos aqui? Senhora Tuck? Oh, meu Deus. Lisa, querida. Ah, tudo bem. Tá segura agora. Mamãe e papai, todos ficaram doentes. Eu não sabia o que fazer. Vieram os homens, as pessoas ficaram doentes. Tudo bem. Está segura. Que milagre. Um grande milagre. Você era minha vizinha, não é, Lisa? Eu morava na mesma quadra. Conhecia os pais dela. Eles estão aqui, senhora Tucker? Meu anjo, você sabe a resposta. Não. Não estão. Vamos entrar. Precisa se limpar. Comer alguma coisa e vou achar um lugar para você. Levem ela. Arranjem comida. Procure o Alkai. Vou atualizar seus créditos à noite. Ei, olha só, ela já passou por muita coisa, então... Deixe que eu me preocupe com Miriam. Ela não me escuta, ok? Sério, não a trate como você trata todo mundo. Não me diga como cuidar do meu acampamento. Quer morar aqui, nos ajudar a organizar o lugar? Aí talvez você possa opinar. Não comece a amolecer, Dick. Deacon, como você tá? Quer. Ok. Valeu. Vai, se mexe. O que mais você precisa?
Pronto, novinha em folha. Boa arma. Vai te ajudar lá na merda. Quer mais alguma coisa? Posso ajudar com mais alguma coisa? Beleza, então. Vou estar por aqui. Te vejo por aí, Dick. Eu abro o portão. Olhos Springs, sim, sim, eu sei onde fica. E aí, Boozer, tá aí? Ô, Dick. Acabei de dar sorte, esse rádio da Nero vai servir pra alguma coisa. Eu sei onde eles vão amanhã. Peraí, você disse que não dava pra peitar os caras. Não dá, mas com um pouco de sorte eu posso chegar até o helicóptero deles sem ninguém me ver. Manda ver, irmão. Não esquece o que o Jack sempre dizia. Nunca rode mais rápido do que o seu anjo da guarda consegue voar. Disso, Jack falava muita merda. Desligo. Beleza, vamos lá ver o que é. Brian, não tenho as perguntas. Merda. Esta é a rádio Oregon Livre. A verdade vai te libertar. Na época da Revolução Americana, quando a gente estava lutando pela liberdade, conquistamos o incrível direito de ter e portar armas. Um direito que usamos para nos proteger. Proteger nossas famílias e nossos bens. Quer dizer, o governo federal fica com medo das pessoas que jurou proteger. Ah, é verdade. Preciso terminar de queimar essas manifestadas. Todos os direitos de nos armar. Usando os tiroteios em massa como desculpa para eliminar os direitos divinos de todos nós, cidadãos americanos. O controle de armas. Se foi a segunda emenda, senhoras e senhores. Deixa eu perguntar. Quando rolou tudo isso aqui, se todos os americanos tivessem um berro, acham que teria dado uma merda tão grande? Nem a mão. Mas era isso que o governo queria. Desarmar a população era só o primeiro passo para acabar com todos nós. Então quem se beneficiou de todas aquelas leis do desarmamento? Com certeza não fomos nós, os contribuintes americanos. Um dia, se a gente se livrar dessa, fazer uma pesquisa. Aposto que quem sobreviveu foram as pessoas que tinham armas. Aqui é Mark Copeland, da Rádio Oregon Livre. Não acredite nas mentiras. Ok, Cope, dessa vez você me pegou. Eu quero todas as armas que caírem na minha mão e ninguém vai tirar elas de mim. Beleza. Thank you.
Então, você quer aprender a caçar, é isso? Eu sei como usar uma arma. É um rifle, não uma arma. Eu já fui um militar, Cope. Não vem com esse papinho de boina verde. Matar um cervo não é igual matar uma pessoa ou um frenético. O melhor jeito de caçar um animal é rastreando. É preciso se concentrar e ver o que a natureza está dizendo. Se você olhar bem, vai ver os sinais. Bom, então tá. Presta atenção. Tá vendo essa pilha de cocô de cervo? Tá fresco. Sim, tô vendo. Eles seguem por aqui. Sim, eu tô vendo. Bom, vamos nessa então. Rápido, teu cervo tá ali. Tô vendo. Então, usa o meu rifle. Se você foi da 10ª Divisão de Montanha, sabe usar uma mira telescópica. Cope, eu sei usar a mira telescópica. Calma, calma. Pode deixar. Foi ele. Belo tiro. Ah, caralho, não foi um tiro letal, ele escapou. Não, não, tudo bem. Você feriu ele. Ele vai morrer logo. Só precisamos rastrear. Ok. Tá vendo as manchas de sangue? Olha bem. Sim, tô vendo. Então segue elas. É pra já. Vai começar a ir mais devagar. Tá perdendo muito sangue. A gente deve encontrar a carcaça a qualquer momento. Ok. Você sabe limpar um animal? Sim, olha. Cope, eu saía com o Boozer pra caçar antes. Ele ia caçar cervos com o velho dele. E sim, ele me mostrou como limpar um cervo. Bom, digamos sem ofensa ao Boozer, mas... você tem muito a aprender. Tá desperdiçando muita carne aí. No geral, nada mal para um iniciante. Tá bom, valeu. Tá aqui, valeu. Como eu disse, Dick, a gente tá precisando de carne no acampamento. Ainda tem gente tentando se recuperar do ataque dos Reapers. Ok, Cope, tá. Vou tentar lembrar disso. Como é que tá, Busta? Estamos com poucos suprimentos. Uma carne de caça viria bem se tiver um tempinho. Ah, ok. É, acho que faz um tempinho que eu não caço. Eu vou ver se consigo arranjar uma carne por aí. Você lembra o que tem que fazer? Pois é, eu peguei umas dicas com o cu. Dá pra acreditar? Caralho. Até mais, Bruce. Ah, carne fresca. Ok, só preciso levar isso aqui para o Boozer. Esta é a rádio Oregon Livre. A verdade vai te libertar. Eu cresci no mato dessa área. Meu avô me ensinou tudo sobre caça. É engraçado como isso continua igual no mundo que ele vive.
querer imaginar. Construí minha primeira casa na árvore para caçar cervos. Quero mais sal. Ajuda a mirar e te mantém a sal. Na época, eu cacei meu primeiro cervo de cima. Hoje, o acampamento fica nas árvores. Se você quer sobreviver e pode contribuir, me procure. A gente cuida de você. Meu avô também me ensinou. Para caçar cervos, às vezes você precisa fazer uma... Ok, doutor. Tenente, só não vai virar carniça também. Tenho certeza que... Só animais que podem virar carniça, soldado, não pessoas. Vocês verificaram o perímetro, né? Sim, tá tudo limpo. Observação de campo 2006. Na aproximação da zona de pouso, observei um grande enxame de insetos, provavelmente tabanos, atratos ou diptera, em uma clareira bem distante do nosso alvo designado. Dessa distância, não pude discernir o que atraiu os insetos, mas pelo tamanho do enxame, há indícios de carniça recente. Acho que deve ser aqui. Droga, cadê? A especulação quanto a tabanos atractos foi confirmada. Muitas molduras aqui, ainda bem que eu tô de traje, sem brincadeira. A carniça tá praticamente intacta e parece ser Podocoilus hemimonus, viado mula. Não sei desse pra confirmar isso. Massas musculares maiores estriadas, indicação de infecção pela variante HB do Hurricane. Vou coletar amostras pra confirmação. Pensa assim, seu babaca desgraçado. Pelo menos você não foi devorado pelos frenéticos. Se você vivesse mais umas semanas, talvez virasse um deles. O que você acha disso? O que... Ah. O que você quer? Fica longe. Eu só quero conversar. Protocolo Nero 2-7 afirma que ao realizar operações em zonas de quarentena, se encontrar um civil... Porra! Civil! É proibido fazer contato. É mesmo. Então, pra mim, isso pareceu... Pareceu um contato. Sim, pareceu. Você tá vivo? Sim, estou... Como? Como você sobreviveu, O'Brien? Eu não entendi. Ok. Você estava lá, aquela noite, em Farwell. Outra noite, no campo de refugiados, os helicópteros estavam em chamas. Todos estavam mortos, foram dizimados, rasgados em pedacinhos. Escuta aqui, podemos fazer isso do jeito fácil ou difícil? Do jeito fácil, conversamos um pouco, você me diz o que eu preciso saber e depois você volta a cavocar a merda de frenéticos, ou seja lá o que está fazendo aqui. Do jeito difícil, eu arrebento a sua roupa de astronauta e vamos ver o que os seus amigos vão pensar sobre você ter respirado esse ar contaminado. Como é que vai ser, hein, O'Brien?
Sim. Ok. Ok. Lembra do telhado da cervejaria velha? Eu coloquei uma mulher ferida no seu helicóptero. Sim. Eu lembro, ferimento de faca. Ela tinha um corte feio. Eu fui até o campo de refugiados para onde você disse que estava levando ela. Todos estavam mortos. Eu vou perguntar de novo. Como você sobreviveu? Nós não fomos para lá. Fomos mandados para o sul, para outro campo. Como você disse, o campo de Belknap foi invadido, então... Nos mandaram para o sul, para um campo perto de Silver Lake. Tinha sobreviventes? Agora? Não sei, eu... Eu fui transferido para a unidade de pesquisa. Ela sobreviveu. Espera, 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 espera. Eu posso descobrir, eu posso olhar, eu... Você tem um rádio nosso. É assim que... Eu não posso prometer nada, mas... Eu vou olhar. Aham, eu vou com você. Não, vamos. Você não pode. Por favor, não. Não conhece eles. Vou atirar em você. Meto bala em você antes. O Tissi vai me matar, então me mata logo, tá? Eu fiz o meu trabalho. Essa mulher, a tua esposa. Coloquei ela no oxigênio, no soro. Mantive ela viva, arranjei uma bela encrenca por isso. Ela teve uma infecção, não ia sobreviver. Coloquei ela numa unidade médica, eu salvei ela. O Brian, volte à zona de pouso. Eu tenho que ir. Por favor, você tem que sumir daqui. Você não conhece esses caras. Não sabe do que são capazes. Se eu não tiver notícias, não me importa quanto tempo levar, eu vou te encontrar. E eu vou fazer bem mais do que quebrar uma antena. Sinto muito pela sua esposa. Mas não é o único que perdeu alguém aquela noite. Ele disse que salvou a vida dela. Ela pode estar... Ela pode... Não, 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 não. Mas o O'Brien tá vivo. Se ele tá, então talvez... Um cervo na pista. Olha, tudo atrás. Dick, você tá aí? Bluesman, esses dias eu te perguntei se você lembrava daquele babaca da Nero, o Brian. Ah, eu sei, Dick. Tá tudo, sei lá, meio confuso. Ah, tá bom. Dá uma descansada. De quanto mais tarde? Quando a gente vai embora daqui, Dick? Logo, Buzer. Logo. Olha, assim que seu braço estiver melhor, a gente vai se mudar. Brian, é melhor entrar em contato, tá ouvindo? Ô, Brian, eu sei que você tá nesse canal, caralho. É melhor você me esconder, ou eu vou te achar, tá entendendo? Ah, caralho, qual é? Ô, Brian, me responde. E aí, Dick? Eu tava começando a ficar preocupado. E aí? Acho que eu fiquei fora um bom tempo. Preciso dormir um pouco. Tá, ok.
E aí, Boozman, eu trouxe carne. Deve durar um bom tempo. E aí, Dick, valeu, cara. Eu não tô com fome agora. Eu salgo a carne daqui a pouco. Você achou o helicóptero? Era o mesmo cara que a gente viu no telhado aquela noite, né? Ah, sim. Sim, era ele. E ele lembrava da gente? Sabe o que aconteceu? Eu não sei. Eles foram mandados pro sul. Ele lembrava dela, mas ele não sabe o que aconteceu. Peraí. Você acha que ela ainda tá viva? Que? Não. Tipo, não. Olha, eu não sou idiota, Boozer. Eu só quero descobrir, sabe, o que aconteceu com ela. Onde ela morreu? Talvez você finalmente consiga dizer. Fica em paz. Eu não preciso ficar em paz. Jesus, por exemplo. Eu tenho que ir, beleza? Desligo. Fazer. Deve funcionar. Deixa eu te tirar daí. Você vai morrer aqui fora. Eu sei onde tem um acampamento seguro. Acampamento? Ah, eu vou. Pra onde? Me mostra! Lago Peaceful, Mark Copeland. Lá é seguro. Obrigado por ter parado. Eu tava morto. Nunca ia conseguir sair dali. Obrigado. Diz pra eles que foi o Deacon. Eles sabem. Fica longe das estradas principais e não para.
acaba com eles! Eu te dou cobertura! Que bom que você ainda está vivo. Como você tá, garota? Não me deixam ir embora. Por que você quer ir embora? Aqui é seguro. Eu tenho que trabalhar. Ok. Ok. Mais de... Dick, tá com o rádio ligado? Boozer, valeu. Tá, eu... Passo aí quando der. Desligo. Preciso terminar de queimar esses ninhos. Pobre coitado, mas aposto que você mereceu, hein?